Olá, galera, meu canal, eu sou Tom Gamer e estamos aqui fazendo mais um react. Galera, o react de hoje é lá do canal HLO, não sei, é Offer, não sei como que fala o nome do canal dele. Já acompanho muito tempo o canal dele. Rap do Endeavon, não sei, tô falando certo. Boku no Hero HLO, produção, pá. Vinsmoke, produção de Vinsmoke, amigo meu. É o beatmaker dele. E vamos lá. Carbonização, vou trazer a salvação. Vejo herói número um em trema diante a Hellflame. Vou furar o afogão, se toma a superação. Todo vilão vai queimar frente ao poder. Minha individualidade não permitia que eu me tornasse o número um. Mesmo que eu me esforçasse, igualmente eu sempre permanecia atrás. Eu vou levantar, me tornar mais forte, me quebra todo esse senso comum. E vou mostrar minha forma de ser o grande símbolo da paz. Minha fraqueza fazia que eu ficasse no chão. Não aguentava o poder da carbonização, mas desistir nunca vai ser o meu caminho. Vou fazer com que nação mais forte vire. As chamas se tornam hereditárias. Pelos meus atos eu peço perdão. Minha família de mim guarda mago, mas os meus erros vão entrar em combustão. Eu vou fazer os gnomos queimar. Sem ver um jeito é superá-los. Isso eu vou concretizar. Dessa vez não é só por mim. Minha força não vai ser contida. Eu vou te pulverizar pra proteger minha família. Eu peço que vocês me observem. As chamas do purgatório. Tenho umas marionetes. O herói número um constrói um novo amanhã. Kaku, Shaku, Neken, Jetoban. Uma carbonização, vão trazer a salvação. Vejo o herói número um e trema de olho. Todo vilão vai queimar. Sente o poder da Hellflame. Uma carbonização, vão trazer a salvação. Vejo o herói número um e trema de olho. A Hellflame, o foral ou o alfogão, se dão minha superação. Todo vilão vai queimar. Sente o poder da Hellflame. Jakuhai ni kono oorareta ijo, ukura kara ore o Hal, evacue o prédio, você vai proteger todo cidadão. Desse nome eu vou pulverizar. Se afastem todos e vejam como estão. Entre ataque e defesa, ele se torna cada vez mais forte. Mas não posso perder aqui, vou usar suas penas de suporte. Eu não posso permanecer no chão, mas o meu corpo já não aguenta mais. Eu preciso me tornar salvação, preciso ser um símbolo da paz. Como maldito eu vou te queimar, soco por soco de carbonizar. Mas que droga, o que é que tá acontecendo? Ele pode até se regenerar. Eu não posso perder, não posso cair, pois desistir nunca vai ser opção. Eu me tornei herói número um, e esse título nunca vai ser em vão. Alves, eu preciso de um empurrão. Minha velocidade tenho que aumentar. O meu corpo eu não consigo mover, mas minhas chamas não podem se apagar. Vou levar esse monstro o mais alto possível, pois ninguém aqui pode se machucar. Eu preciso me manter de pé, como herói eu posso fraquejar. Pela minha família, por todas as vidas, eu preciso manter minha mente sã. Uma carbonização, vão trazer a salvação. Vejo o herói número um e trema de olho. A Hellflame, o foral ou o alfogão, se dão minha superação. Todo vilão vai queimar. Sente o poder, a Hellflame. Uma carbonização, vão trazer a salvação. Vejo o herói número um e trema de olho. A Hellflame, o foral ou o alfogão, se dão minha superação. Todo vilão vai queimar. Sente o poder, a Hellflame. Trazer a salvação, vejo o herói número um e trema diante a Hellflame. O foral ou o fogão, se tome a superação. Todo vilão vai queimar frente ao poder da Hellflame. Então, galera, esse foi o react lá do mano lá. Não sei falar o nome dele direito, mas, porra, ficou muito bom. Eu não sei. Se ele se inspira no TK Raps. Pô, a voz dele é muito parecida. Não é tão agressiva igual o TK, mas é bem parecida, assim.
ao estilo da música e da voz dele. E, cara, a única crítica que eu tenho pra falar, mano, é a legenda. A legenda tá muito pequena, cara, e você poderia botar um pouco maior, botar aquelas telas pretas, sei lá, entendeu? É a única coisa que eu tenho que falar, que a legenda ficou muito pequena e ficou meio ruim de ver. Mas, mano, tá sensacional esse rap. Parabéns, mano. Se vocês não conhecem o canal dele, eu vou deixar aqui lá na descrição esse vídeo. Vá lá, deixa seu like, se inscreva. E, mano, me desculpa nunca ter trazido um react teu. Eu já te conheço faz muito tempo mesmo. Acho que faz um ano, dois anos te conheço. E mesmo assim, mano, eu pensei que tu não gostaria de eu trazer o react. E tu pediu, eu trouxe, pô. Tamo junto, é nóis. Deixa seu like, se inscreva-se. Vamos tentar chegar a 5 mil logo. E tamo junto, galera. Força de vontade, esse é meu...